Quem pode manipular para comercializar? Nós temos aí a pessoa física, uma pessoa física, respondendo por uma pessoa jurídica, ou dentro da pessoa jurídica. E quando se fala em pessoa jurídica, são as empresas envolvidas dentro, que estão ali dentro do supply chain farmacêutico. De forma bem resumida, quem são empresas envolvidas? Essas algumas as empresas alimentos, né? Que representam os fabricantes de cosméticos, medicamentos, suplementos, insumos, distribuidoras de insumos e correlatos, a própria indústria, que é o fabricante do produto final, né? Drogarias que vende, comercializa aquele produto, e farmácias com manipulação. No caso, a farmácia com manipulação, ela vai produzir e vai dispensar.